Bom dia a todos, daqui fala o Sars e desta vez estamos cá para um novo evento, Safe House 3. E este ano o evento conta com mais de 150 jogadores no terreno. Esta edição do evento tem nome de Operação Darfur Free. No decorrer do evento existem duas facções distintas. O contexto da história situa-se na região do Darfur, que está em conflito desde 2003. As milícias Janjaweed e as Nações Unidas que encontram-se no terreno para garantir a manutenção da paz. A equipa SAS está representada por 4 jogadores no terreno e faz parte da facção Janjaweed. A nossa esquadra vai se juntar à equipa dos OT para termos uma secção com mais jogadores. Após o briefing, a nossa primeira missão é entregue. Vamos ter de conquistar um objetivo estratégico e içar a bandeira Janjaweed para sinalizar que o objetivo pertence à nossa facção. Não perdemos tempo e vamos logo em direção ao nosso objetivo. Objetivo à frente, André, objetivo à frente. Conseguimos chegar lá antes do inimigo e vamos içar a nossa bandeira. A nossa próxima missão vai ser aguentar esse ponto estratégico. Ora bem. Forma o primo. Forma-te o primo. Vem ali da frente. O inimigo apareceu na nossa posição logo após a nossa chegada. Não, não esqueça, que tem que agir com ele. Sejam-se bem. André, impeçam que eles venham contornar por esse lado. Mas mantenham-se em altura para ter vantagem. Já. Numa primeira fase vamos conseguir manter o inimigo longe, principalmente graças a duas metralhadoras ligeiras que temos na nossa secção. Um gajo no meio da estrada, lá direito. Mas à medida que o tempo avança, o inimigo vai se tornando mais atrevido. E vai por várias tentativas tentar flanquear a nossa posição. Está lá no meio da estrada, do lado direito. Mantém a posição, não mexa, e se ele se aproximar, mate. Já, ele está atrás de ti, ele já vem. As tentativas de assalto do inimigo vão durar cerca de uma hora. Vai haver muitas baixas em ambos lados. Vou ter que dar apoio. A 50 metros. Após cerca de meia hora de tréguas, o inimigo volta à carga, mas desta vez vem armado com metralhadoras ligeiras. À tua uma. Olha, passou. No meio da estrada, dois. No meio da estrada, dois. Um do teu lado direito, ao black, e outro do lado esquerdo. Tens ângulo para o direito, mas não tens para o esquerdo. Aos poucos o inimigo vai ganhando terreno. Atenção agora, estão dois do lado esquerdo. É esse, não tens ângulo, não tens ângulo. Está um gajo do ângulo do lado esquerdo. Meio da estrada, meio da estrada, estou lá, do lado direito. Estão dois.
Foda-se. Estão lá dois. Dois do lado esquerdo. Aos poucos o inimigo vai nos obrigar a recuar e fazer-nos perder a posição de vantagem de altura. Vamos lá, Gastal. Dois, três. Eita! Atenção do lado direito. Vem aí gajos inimigos. Olha, um gajo passou para a esquerda. Está no meio da estrada, no meio da estrada. No meio da estrada. Tu consegues vê-lo. Ele está de joelho. Estás a vê-lo? Está em pé. Estamos aqui a perder terreno aqui do lado esquerdo, aqui, à frente. Passou mais um, para a mesma posição que ele. Outro. Atenção, passaram três. Então, vou carregar. Último carregador. Tem que sair. Está um gajo aqui, mesmo aqui atrás desta árvore ali, a mais grossa ali do lado direito, antes daquelas três. Está ali um gajo, mesmo ali atrás. Já está lá? Caralho, esconde-se. No monte. Olha, está a ver. Está ali um gajo, mesmo onde estou a disparar. Está ali um gajo, mesmo onde estou a disparar. Na estrada, na estrada, na estrada. Está morto. Há mais, na estrada. Há passar para a direita, viste-lo? Passou um para a direita. Há mais um para a direita. Há mais um que passou para a direita. Olha, mas ainda está lá um. Olha, ainda está lá. Três, três, três. Ali. Ainda estou a disparar. Olha uma cabecinha a mexer ali. Morto. Após mais de 2 horas de confronto, finalmente conseguimos fazer recuar o inimigo. Nossa, isso. Está na hora de recuperar e tratar os nossos feridos. Calma, calma, não vão todos. Pode estar lá um escondido e é uma rajada e vai metade do pessoal. Sim, dois homens que vão buscar aquele homem. Eu vou lá. Mas ainda existem alguns inimigos espalhados pelo mato. Mas já vão dois. Vai, dêem apoio. Está aí, tudo? Dêem apoio aí. Está, estava a contar. Negativo, é só para tomar uma posição um bocadinho mais adiantada, mas não é para avançar. Ah, está lá, é fundo, está. Dêem a pressão. Dourado! Tragam os homens. Só poder ser o último líder a fazer esta merda. É bem disso, para não irem a campeão. Lado esquerdo. Morreram agora, dali. Do pessoal disparou dali, do lado esquerdo. Estás a vê-lo? Espera, mas o Chico? O Chico conseguiu passar ou não conseguiu? Então ele deve-os apanhar por trás. Graças a uma secção aliada, vamos poder contornar o inimigo e abater os últimos elementos resistentes que se encontram na floresta.
Um está, falta um. À partida falta um. Acaba assim a nossa primeira missão. Vamos ser rendidos e vamos poder voltar à base para descansar e tomar conhecimento da nossa próxima missão. We'll be right back.